sociais. Hoje o tema é um pouco diferente e muito importante. Iremos falar sobre a estética e saúde dos seus dentes. E para isso, convidamos a doutora Maíra Ranieri e também a Regina Polizel, que irá falar um pouco mais sobre o assunto. Bom, a Clínica Speciale iniciou seus trabalhos na década de 80, 82. Ela tem um objetivo, oferecer tratamento multidisciplinar. Então, o paciente que nos procura, ele tem um atendimento em todas as áreas da odontologia. E a gente sempre procura escolher profissional de um caráter bem bacana. Uma pessoa com qualidade de caráter tem condição de oferecer um tratamento bacana, de oferecer um procedimento, de realizar bons procedimentos. Eu sou a doutora Maíra Pedro Ranieri. E eu sou a doutora Regina Polizel Ranieri. Nós estamos aqui para dar dicas e orientações para os noivos, dos procedimentos que os noivos podem realizar. Bom, em geral, os noivos procuram serviços assim até de meio de última hora para fazer procedimento estético. E a gente costuma orientar para que as pessoas planejem um pouquinho o tratamento odontológico. Porque tem alguns procedimentos que, se você fizer com um pouco mais de tempo, você consegue resultados melhores. Então, esses procedimentos que, em geral, os noivos procuram são tratamentos estéticos que incluem o clareamento, o famoso clareamento, os laminados de cerâmica e até um tratamento ortodôntico, se a gente tiver um pouquinho mais de tempo, que você consegue resultados melhores quando você alia ao tratamento estético com um tratamento ortodôntico. Se você, de repente, posiciona um pouquinho um dente que está bem mal posicionado, você consegue melhorar o resultado final. Os noivos devem se preocupar com o tratamento odontológico porque existe um ganho muito grande quando você modifica alguma coisa em termos de estética. E nesse dia todo mundo quer estar o mais bonito possível, né? Então, o Dr. Ivo Pitangui já dizia, quando uma pessoa procura para fazer um tratamento de cirurgia plástica no rosto, a primeira orientação que ele dá é para a pessoa procurar um cirurgião dentista, para ver que dentro do sorriso o que pode ser melhorado, para depois melhorar na face total. Tá? Mas, em geral, uma profilaxia, alguns cuidados básicos de saúde bucal, você pode melhorar, receber orientações, às vezes, de escovação, de uso de fio dental, de higienização. Todo mundo escova, todo mundo tenta higienizar o melhor possível a boca, mas, às vezes, uma orientação dessa faz toda a diferença. Os tratamentos mais rápidos que a gente pode realizar aqui na clínica vai desde uma raspagem ou uma profilaxia, que é a limpeza dos dentes, até um clareamento, que pode ser realizado de duas formas, que é o clareamento caseiro, que são as placas que o paciente vai realizar esse tratamento em casa, ou o clareamento a laser, que a gente realiza aqui no consultório, até um tratamento com os laminados de cerâmica, que é a tão famosa lente de contato ou faceta de porcelana. Esses dois últimos tratamentos que eu falei, eles também são realizados de forma bem objetiva. Não é necessário muito tempo. Normalmente, em uns 30 dias, a gente consegue realizar esse tratamento, ou até em menos, dependendo de caso para caso. Por isso é importante que os noivos se planejem, assim como planejam toda a festa do casamento, de ir ao dentista para realizar todos esses tratamentos necessários. É importante que os noivos se planejem, né, durante toda essa fase gostosa de planejar o casamento, que tirem um tempo para vir ao dentista, para além da estética, eles terem uma saúde bucal adequada para o casamento. A odontologia, ela é muito evoluída, então hoje dá pra gente cuidar, evitar qualquer tipo de problemas mais sérios com os dentes, né? E até uma dor antes do casamento. Outra dica super importante é que após esse tratamento, antes do casamento, os noivos devem fazer a manutenção desse tratamento odontológico, fazendo visitas regulares ao dentista e mantendo a sua higienização bucal de forma regular, usando a escova dentária e o fio dental. Te
Tire suas dúvidas através do nosso e-mail, duvidas@paetebrasil.com.br. Acesse o nosso portal e se cadastre no nosso canal do YouTube. Até a próxima semana!